pela direita agora. Já foi. É muita moto, né, galera? É muito carro, é muita moto, meu amigo. É, isso é São Paulo. São Paulo. Isso quer dizer que ele me viu, me ouviu, né? Isso é bom. Eu não acho ruim não, mano. Buzino que é pra me ver, né? Pra me ouvir, me ver mesmo. Achando ruim ou não, me veja. Me veja. Eu tô ligado que vocês são fora, seus corenepica. Ó, freia ar da boca. Ó, ó a placa da moto da criança à minha frente, CDP, o que quer dizer isso? Couro de pica. E o que é couro de pica, pra quem não sabe, mano? Bom, isso é, aprendi com meu pai, hein, mano, vou fazer o quê? É uma réplica da Ducati, como é que chama? Caramba, esqueci, mano. É Panigale, não? Não lembro o nome. É a Kaczynski. Kaczynski, carenada, louquinho, louquinho. Vamos pegar ele? Vamos ver se ela anda mesmo. Nada, o cara só fica com apertando, nem veio. Ah, anda assim, se ele acelerar anda, mas ele é fogo de palha, só acelerou. Cadê ele? Ficou lá atrás. Acelera, Kaczynski, cometão bonito da porra. É bonita a carenada, mas todos os brother que tem reclama da manutenção, que é difícil, né, meu? Pra achar peça, pra achar mecânico. Aí é foda, né, mano? Mas são as motos bonitas, completinhas, andam bem, né? Mas infelizmente tem um problema da manutenção. Esse quentinho é novo, mano. É um ligeiro que a galera tá andando devagar. Pode ser que tá cheio de pistolinha e radar. Vamos ficar ligeiro. Olha a placa do maninho, CDP. Vai que os caras tá dentro do carro só com a pistolinha. Vai. Vai saber. Só falta essa, né? Ficar carro estacionado, por exemplo, ali, ó. Sei lá. O carro do CT lá atrás. Mas vai que os caras ficam dentro do carro, só com a pistolinha mesmo. Mirando, né? Vai saber. Ó, oh, cinquentinha, filha. Não esqueça. Já vacilamos, acho que foi 2-3 dias, mano, andando aqui. Pensando que era 60 e o negócio era 50. Foda.
certo. Essa 10zinha vai lotada, vai pesada a bichinha, hein? Bora, Dandara! É, parou tudo, trânsito total. Agora vamos pegar a Dona Consolação apertada pra caceta. Saber 500, valeu galera, fiquem com Deus, ótimo fim de semana, aproveita esse final de semana prolongado, né, feriadão, segunda-feira é feriadão, aproveitem, fiquem com Deus, até já, valeu.